crente, Olá, bem-vindos amores! ao Sejam mapa. muito mais que bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Dora Elisa, você está no canal Filha de Pai Famoso. Pode Bom dia, ser boa bem-vindos ao mapa, tarde, porque essa boa aqui é noite. errada no mapa. Pessoal, para tudo! Salientar. Hoje é aniversário do Pode? Carlinhos Maia. Na verdade, eu não sei se foi Jairinho! hoje, foi essa semana. Meu E o que que Deus! acontece? Carlinhos Maia ganhou muitos presentes. Muito Muitos magrinho. artistas foram à casa deles. Muito Tava a doutora Deolane, magrinho. tava Léo Dias, Neném, tava que Tirulipa, chegou! tava Simone Mendes, Fiquei crente entre que outras tanto pessoas. pior a companhia Paula melhora. Fernandes Pode foi ser. cantar na festa Olha, meu e gente. tinha outras Minha estrelas vida tá também. sofrendo. Acompanhe tudo, Sou meu pessoal. olho, meu olho. Você gosta, é? Tu nunca fez isso, não? Nunca fez, não. Você acredita? Isso aqui que é bom. Passado. Agora Jogou enquanto. banana, foi? Bananinha agora. Sim. Simone, vem ver sua esposa aqui fazendo uma coisa aqui esquisita. Jogou Bananinha. banana, jogou. Carne de chá. Jogou pissarra, jogou. Sei lá. Vem ver, mosquito. Isso aqui é bom de verdade. E quer que eu prove, é? Diga. Quer que tu prove? Diga. Tu vai provar? Não, não é bom, não, amor. Diz aí. Não. Ah, o mexidão, o nome disso é mexidão. É. Não, vou. Ei, chega só ali, vem. Foi mesmo. A pergunta que não quer calar. Os três. É. Pronto, mata. Encerro. Rico, combinou. Esse, ele viu? Não tinha percebido, não. É. Tu pegou o quê? Tu comprou várias. Aí vem de pijaminhas, né? Isso aí, tu intimidade. Ei, tu pegou várias fichas daquele de LED que faz live e durou. Não, eu encerro por hoje meu conteúdo, gente. Um beijo, até amanhã. Pijaminha. Vem cá, como que ele não quer nada? Lucas, sabe quem é? Deolani. Vai, solta a fumaça, vai pra você não engolir. Olha, pensa que não vi não, foi bandida. Olha, tinha pagado, não foi? Quer que eu mostre a mensagem de Igor pedindo pra eu trazer pote pra você? Não foi pra mim não, ontem. Foi não, Deus me livre. Olha, vai na onda, vai, viu? Os crentes acreditam, vá. Vocês vão morrer. Porque não, vem com essa contenda aqui pra cá, não. Todo mundo vai. Cai e bate a cabeça, não. Mas vai ser antes. Deixa eu lhe dizer, deixa eu lhe dizer, sabe quem é a primeira mais ouvida do país? Simone Mendes. Quem não é só eu com meu menino. Ei, filha da mãe, né? A mulher é estourada. Diga aí. Mais. Diga aí. Ai, mãe, xixi. Focando em orgulho, hein? Na panela. Mais legal na panela. Calma. Gente, acabou de chegar outro presente aqui. Olha. Coisa mais linda, cara. Quem mandou? Ah, é de Vinícius. É uma joalheria de Maceió também muito boa, muito boa. São incríveis. Que lindo esse anel, vida. Olha que lindão. Lindo. Vou empenhar tudinho, menino. 45 anos ele tem. Mostra, mostra. É sério. Mostra, mostra. É sério. Diga. Chocada. Sério. De glória a Deus. O quê? Olha, você tá muito jovial. É porque ele é leve, amiga. Eu ativei. Ele é leve. É, leve, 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 leve. Você que irrita às vezes. Eu tenho que amarrar a corda pra ele sair voando. É meu Jairinho. Tá vermelho de vergonha. Olha como ele fica, olha. Eu fico, velho. Oi. Capidade de criança, moleque. Diga. Oi, Carlinhos. Hoje é o dia do seu aniversário, né? Eu desejei parabéns pra você. Mas vou cantar essa musicazinha também pra você. Com todo prazer. Parabéns nessa data querida, parabéns pelos anos que tem. Vamos todos cantar pra você, parabéns, parabéns, parabéns. Carlinhos, eu não sei por onde começar, mas deixa eu lhe dizer, eu tô aqui pra desejar feliz aniversário pra você, que Deus abençoe e que você continue cada dia mais desse jeitinho seu. Um beijo no seu coração, te amo muito. Meu Deus, vou passando aqui para dizer um feliz aniversário. Que Deus abençoe você, que você seja uma pessoa maravilhosa, que Deus sempre lhe guie e proteja. Que hoje seja mais um dia muito feliz na sua vida, que eu desejo tudo de bom na sua vida. Um beijo maravilhoso de coração. Feliz aniversário, muitos anos de vida, da Branca Diva que ama você, viu? Que a Diva gosta de você, viu? Da Branca Diva aqui que ama. Beijo da Branca Diva, namora o seu coração, viu? Amigo, feliz aniversário, mais uma primavera e eu só peço a Deus que ele dê muita saúde e muita sabedoria para você continuar aí no seu ofício, que ajuda tanta gente. Ofício não, né? Missão. Um beijo no seu coração, feliz aniversário. Parabéns, Carlinho, por essa data especial, que é seu aniversário. Feliz aniversário, muitos anos de vida, muita felicidade, muita saúde, muita paz e que essa data se repita por muitos e muitos anos na sua vida. Parabéns, meu amor, te desejo um mundo de coisas boas. Obrigada por tudo que o Senhor fez por mim, porque sem o Senhor não seria nada e eu também não estaria conquistando nada. Te amo muito, um beijo. Sou suspeita em falar, né? Porque você já sabe. Amo muito você, só desejo muita paz, muita saúde, sucesso. Você é uma pessoa que eu amo muito, só tenho essa palavra para lhe dizer. Te agradeço muito, tenho um enorme carinho por você. E eu te amo. Feliz aniversário.
Oi, Carlinhos! Carlinhos Maia, vou chamar de Carlinhos, tá? Porque aí estamos íntimos já. Tô passando aqui para te desejar feliz aniversário e dizer que eu sou sua fã. Parabéns pelo percurso da vida que te levou aí. Você com tanta competência faz o que faz, tá? A gente tá ligadinho aí em você e que você tem um ano novo assim maravilhoso. A partir de agora, mais um ano de sucesso, tá bom? Super beijo.